Vamos lá.
DJ. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. O DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Do DJ. Top. Top. Thank you.
mãe do DJ. Do DJ. Todo. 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 Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Do DJ. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Toca DJ. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Do DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Do DJ. Todo. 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 Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Do DJ. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Toca DJ. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Do DJ. Hey, way. Tchuc, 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 tchuc. Hey, way. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Do DJ. Todo. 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 Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Filha da mãe do DJ. Do DJ. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Toca DJ. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Oi, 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 oi. Do DJ. Do DJ.